O homem pode ser famoso no mundo inteiro, ter grandes amigos e muito dinheiro, mas quando morrer nada pode levar. A multidão o levará até o cemitério, mas daqui para frente o caso é mais sério, não terá ninguém para o acompanhar. Sabe-se que depois da morte segue-se o juiz. Se não se preparou quando era preciso adorar a Deus e abster-se do mal, agora não adianta prece nem Ave Maria. Irás aguardar para o último dia a decisão do juízo final. O que adianta a alta posição do homem se o seu pecado dia a dia consome, fazendo ficar distante de Jesus? O que adianta a riqueza e a muita fama se aos olhos de Deus está jogado na lama e espiritualmente não enxerga luz? A Bíblia afirma que há dois caminhos eternos. Um leva ao céu, o outro ao inferno, onde o bicho nunca irá morrer. Será que depois de ouvir esse duro recado, continuarás na vida de pecado?